Precisava que ele venha, a criança dá pra não fazer. Ó, bem, tá pronto? Não passa assim não, seu João. Ó, o seu João passando ali que nem um velhinho. Olha lá, lá, que nem um velhinho. Seu João, para de graça. Bom, pessoal, agora a Madalena vai. Isso aí é porque estão mexendo numa caçamba ali, viu, gente? Eles estão trabalhando ali numa caçamba. Então essas pancadas é normal. Eu tô adiantando o almoço, porque o Cícero ficou pra lá. Só pude mostrar dessa parte pra frente, gente. Já adiantei as panelas. Tem três panelas aqui, botou arroz e feijão. Vou lavar minha mão ali pra ajudar no que eu puder aqui. Então corta o peito do senhor pra mim. Então, não repara minha tosse não, gente. Eu peguei, tomei gelado, me fez mal. Eu tô até agora tossindo, viu? Já tomei xarope, mas... Mas eu continuo aqui. Hoje eu vou fazer. Você não quer pôr ela pra cá? Posso pôr. Hoje eu vou fazer na gaze. Não é na mesmo? Madalena, dá um frango pra me descongelar lá no micro-ondas. Aqui, ó. Aqui, ali, ó. Eu tenho um tambor de lavagem e aqui do lixo, ó. Quer ver a pergunta da Essa manga tá boa, não tá, Cícero? Boa. Foi bem? Hoje o pessoal vai nos assistir fazendo comida. Você acabou, né? Fogão a gás, gente. Hoje não terá a lenha. Ela preferiu que fizesse aqui, então vamos fazer aqui. Patroa manda, né? A gente obedece. O rapaz achou o cheiro do óleo lá, você falou? Uhum. Achou ela que o bico estava vazando. Ah, sim, eu vi que não estava normal. Agora eu vou ter que colocar de volta e... Ele me mostrou que a porta tem aquelas gravas de segurança que estão do lado. Ela abre bem totalmente, porque... Vai encostar para carregar. Onde que está o feijão, seu João? Vou pegar a geladeira dentro. Isso aí é arroz? É. Bom, meus amigos, eu e Madalena, a Lívia, Dona Nelly, seu João, vamos preparar o almoço aqui na casa da Dona Nelly, do seu João, só que hoje vai ser usado o fogão a gás, tá? Não vai ser o fogão a lenha, não. Eu já coloquei o arroz no fogo.
tá temperado, né? Tá temperado. Mais uma vez. A senhora quer que põe outro de molho, dona Nelly? É, eu vou pegar lá daqui a pouco. Na geladeira. Você vem lavando essa loucinha aqui, Lida, ó. Você quer que eu lave essa lava, Cí? Não, tá pronto já. É. Dona Nélia, eu não jogo isso aqui fora não, viu? Ah, não. Eu também não. Não, mas aí é a parte mais gostosa. É, a parte do miolo, né? É. Nossa, é uma delícia. Eu amo esse miolinho aí. Eu vou lavar você? Avental, hein? Então? Não tem. Não trouxe avental. Deixa eu ver se eu tenho avental. Lá vamos moça sem avental. Ah, mas tá bom. Eu creio que hoje vai dar uma parada a chuva, né? Lá pra cá tava o calor, não tava bem estranhando. Lá em Minas, todo dia que nós ficamos lá, pegamos chuva. É, todo dia chover. Falei pra ela. Ainda bem que a gente tava num lugar aberto lá, muito bom. Estamos protegidos, né? Mas chuva que é mais chuva. Compensação, as plantas tá a coisa mais linda. Você viu o tamanho que tá o pé de incêndio? Ele brotou os pés. Você não acredita. Ele brotou rápido. Aí, ó. Você já vai lavando esse aqui. Ah, correria do dia a dia, né? Então a mudança já veio toda, então. Ela sai de que veio pra amanhã. Mas quem leva ela? Hã? Quem leva ela? Ela mesmo. Ela vai de carro, sim. Ah, vai de carro? Ela trabalha de... O serviço dela lá é... Ela trabalha de... No escritório lá de uma firma, mas ela vai para tudo quanto é lá das firmas aí da redondeza. Ela vai para Americana, Sumaré, Piracicaba, tudo isso. Já foi até Minas Gerais, né? É, foi Minas Gerais. Quantas vezes já foi? A menina é ladina.
Que bom que ela esperta. Ela é responsável, minha dona Nelly. Ela é. Segui tirar foto ela no meio dos dois patrão. É bom quando a pessoa querida, né? E ela é muito esperta, né? É. Só que ela não brinca com ela, não. É? É o vinho da madeira? Ô, Nego, meu celular tá onde? No carro? Eu vou dar ligado pro rapaz, tá? Eu tenho aí o telefone dele. Mas o preto, o meu que é melhor. Bom, eu vou dar uma desligada aqui até você adiantar aí, tá bom? Depois você volta aqui e liga. Seu João tá aproveitando aqui uma coisa que quando eu era criança eu fazia muito. A canequinha dele aqui, ó. Eu fiz muito isso aí, ó. Aqui tem pão, leite e café. E eu aprendi a fazer isso com a tia minha, que já é falecida. Um dia eu cheguei lá e falei assim, ô... Leite só ainda não, mas com café. Ela falou assim, mas você sim. Falei, oi tia, você tá com fome? Eu falei, tô... Criança tá sempre querendo comer as coisas. Ela falou, vou fazer um lanchinho pra você aqui. E fez isso aí, ó. Pegou pão, picou dentro de uma canequinha. Na verdade, nem canequinha não era. Era uma lata. Uma lata de, eu acho que de tomate elefante. Um negócio assim. Ervilha, coisa assim. Negócio elefante é velho. Porque na época, nós não tínhamos essas canequinhas charmosas assim, não. De alumínio, não. Aí ela pegou, colocou pão picado lá dentro. E aí colocou café. O seu João tá com leitinho ali ainda. Ela colocou café. Gente, a minha tia já foi embora e até hoje eu gosto de fazer isso. Até hoje, quando eu tenho oportunidade, eu como assim, ó. Eu gosto de café com farinha. Café com farinha também. Eu gosto mais com farinha de mandioca. Não, eu... Daquela farinha de mandioca deusa. Eu gosto daquela amarelinha de milho mesmo. É. E aí, ó, tá comendo de boa, aí, sossegadinha, se alimentando. Até que não sai o almoço, né? Dona Nelly tá preocupada com a vida, gente. Dá uma olhada na Dona Nelly ali, ó. Aí ela tá preocupada, olha lá. Mas tá pensando no que também, né, Dona Nélia? Coração dos outros, terra que ninguém anda? É, verdade. Né? Enquanto isso, Madalena tá ali, ó. Na luta. Dando o maior grau aqui, ó. Fazendo papá. É. Que beleza, não? O que, que nós temos aqui já, Madalena? Arroz. Arroz? Tá quase pronto. Pronto. Opa, um arrozinho. Opa. Calma, não. Tá com muita pressa. Isso. Ela agora. Feijãozinho. Feijãozinho. Meu Deus, que beleza. E um franguinho na panela. Você tá apaixonada, tá até cantando. Oi? E a salada aí? Ah, e a salada que daqui a pouco vai ser temperada pra gente começar a nos... Ali foi ali colher uns tomatinhos. E se tiver bastante, eu vou fazer uma saladinha de repolho com tomate. Mas o meu você deixa só repolho? Pode ser? Se não tiver... Tomate. Isso. Não, não, não. Mistura não. Ah, neguinho. Vai misturar. Mistura não. Não, eu não misturo. Ah, o meu você deixa separadinho? Não tem como misturar o tomate. O meu você deixa separadinho? Deixa eu ver, Lívia. Deixa eu ver aí. Ah, um pouco, mas conseguiu almoço. Ah, mas já ajudou aí. Pelo menos não vai ficar lá. Tá vendo? Pelo menos o vô vai comer um tomate com repolho. Que racenta. Madalena tá dando um talento ali. Já tá pronto. Na carne, tá pronto já, né? Tá. Que bom. Agora eu vou temperar a salada. Vou colocar o limão aqui. Vou temperar a salada. Interessante, Dona Nelly, que a gente vai estar se acostumando a levar pouca coisa no motorhome, sabe? Então a gente vai num lugar, faz uma compra lá. Por exemplo, de um pacote de arroz, né, Ben? Dá pra dividir umas vasilhinhas e guardar lá dentro. Então não precisa levar muita coisa. Vai terminando a comida, a gente vai para a nossa cidade. Para a nossa cidadezinha e compra lá. Coisinha pouca, não precisa estar muito preocupado. Dona Nelly, não é muito pra ter agora? Não, quer experimentar o suco? Depois experimenta. Vai ter que fechar ele ou misturar aqui. Bom, agora nós vamos almoçar. Eu vou ficar sentado. Seu João já tá pegando a parte dele ali. Vou
vou servir Dona Nery, vou servir a matrona. Vai servir mesmo, merece. O seu João já está preparando o dele ali, ó. E ali está a bênção de Deus, que é o nosso alimento. Lívia, vai preparar seu prato também, filha, vai? Não, vó, só queria mostrar isso aqui pro senhor. O que é? Lago de Furnas. Ah, sim, subiu bastante água, né? Aham. Isso é bom. Valoriza muito nosso pedacinho de chão lá. Isso aí, pessoal. Vamos almoçar agora que tá na hora. Você não gosta de repolho, não? Não. Não gosto, mas... Salada eu gosto bastante. O que vai fazer? Naquele caso, eu amarro o bag. Vou amarrar na árvore? Na árvore, nas alças. É, daí vai tocando o caminhãozinho pra frear. Aí a corda vai puxando pra trás. Vai puxando pra trás, vai frear. Lívia, cuidado, você vai acabar derrubando aqui. Toca aqui, vó. Pegar a cadeira lá. Pegar o quê? Tem que pegar a cadeira lá, Cris. Tem cadeira aqui. Pegar os copos. Ah, então joga com o plástico. Esse aí é seu? É. Coloca o maranhão. Deixa eu estar por aqui. Eu quero estar ajudando o cliente lá. Ó. Eu quero estar ajudando o homem. E esse cachorrinho branquinho aqui, apareceu quando ele? É no Miguel, no menino, no meu nome. Ah, esse é aquele outro. Ah, meu Deus, veio com ele, aí que ele. Ele vai procurar o menino lá no quarto. Menininha, né, mãe? Menininha aquele um. E do Kleber, é o do Kleber, né? Lembro demais. Vi só aquele dia lá. Chama o Miguel também, se gosta, você não gosta. Chama o Miguel hoje mesmo. Se deixar, não come, não dói. Não. Pelo menos você tem que ficar até 2 horas da manhã com o celular. Não, se deixar, fica. Nossa, mas deu um baile, não dormia. Mas escuta, nesse caso, o que vocês fazem? Toma da mão você dele tá e chora. Você tá dando muito suco, muita comida. Descostas. Já filmou eu comendo leite? Já filmou eu comendo leite? Passarinho está leve. Bom, agora que eu tenho uma comida, para cortar a verdade. Se tiver assistido, que ia falar assim: você terá pai e mão de fora, a fome. Okay. Não trabalhar nada. Mas isso aí já é engraçado. Não trabalha? Não dá maneira. Isso pode perguntar onde eu nem bolo. É, então. Como é que se chama isso daí? Quando você ouve. Como que é? Ela não está falando fogo, pagou, ela não está falando. Não. Então isso chama-se onomatopeia. Você ouve. Cadê, doutor? Você fala assim, ó, está parecendo que ela está falando fogo, pagou. E no entanto, não está. O Bentivi, Bentivi, não está falando Bentivi, mas no nosso cérebro dá para entender. Mas tem um galo mesmo. Chama-se onomatopeia. Tem um galinho, um galizete que cantava aí, parecia que levava você. Caneta azul. Eu dava a impressão que ele falava isso. Então, o que é onomatopeia? Aqui está. Nem a mulher do meu gosto. Ok, Google, o que é onomatopeia? Não está entendendo.
Ruídos, bichos, som de animais. É, eu falei aqui, mas não foi a mesma coisa que nada, né? Eu que falei o onomatopeia, se o... Não, eu fui ter certeza do que eu estava falando. Mas eu sabia que era onomatopeia. Mas eu que falei pra você primeiro. Eu que perguntei qual o nome que se dá para... Menina. Eu só quis ter certeza do que eu estava falando. Menina. Pra não levar você para o mau caminho. Eu quero um dia bom pra Paulo vir aí fazer esse serviço, não? Não, ele é muito tempo. Você tem tempo também, né? Ele estava esse dia numa empresa bem grande. É, ele falou. Ele deu problema lá na empresa. Mas gostei da mãe dela, né? Boa mania, né? Ela é simples, né? Boa pessoa, boazinha ela. Onde é? Tamo aí. Adora. Adora. É bonito. Gostou da leitura, viu? Mas será que foi pelo gosto do senhor? Não sei. Eu gostei dele. Eu gostei da Madalena, mas será que a Madalena gostou de mim? Mais ou menos. Tem que ver isso, né? Você fala assim, ai, eu gostei da manga, mas será que a manga gostou de você? Pega um pouco, querida. Não quer? Tem querida. Vó, tem tomatinho aí? Não pode comer só tomatinho aí, tem que comer uma repolho. Puxa aí. Okay. E a farinha lá temperada lá dentro. Ontem me falaram que eu vou trabalhar até meados, né, de março. É. E aí minha sexta parte já vem. Que bom, né? Aí eu já saio, minha briga não tô lá mais. Mesmo assim o carro novo chegou pra mim. É. Bom. Passa pra outro, ué. Passa pra outro e chegar depois pra você. A fila anda. E o vereador Aveli, você viste lá? Dona Nélia! Beijo! Oi! Vem aqui, Marcos! Vamos lá! Vem aqui! A casa é sua, moço! Onde que é o último esse tamborzinho aqui? Vamos almoçar, Marcos? Vamos almoçar? Bom dia, bonito! Obrigado! Tá. Bom almoço, bom almoço! Não tem furo, não tem nada! Você tem aonde pôr para pegar a lavagem? Isso aí é bom. Deixa aqui então? Pode deixar. Olha a coincidência. Não tem tampa. Viu? Deu certo para carregar lá? Ainda não, estou tirando as verduras. Mas vai dar certo. Aí ela vai amarrar já, jogar uns dois palitos no chão, já mirei. Você não quer almoçar, Marquinhos? Não, muito obrigado. Bom almoço. Desculpa do incômodo. Não, é bom para pôr lavagem isso daí, Marcos. É? A lavagem dentro. É, né? É. Eu vou deixar ele aqui. Porque não tem tampa. Não ganhei esse aqui. Ah, tá. Igualzinho nosso. Trouxe esse lixo ali. Igualzinho nosso que eu trouxe esse lixo ali. Ah, é. Trouxe o lixo que eu dei ali. Bom demais. Bom. Oh. Esse nome tem a... Por isso, o homem de Santa Bárbara. Chato. Esse é o Lupiário. Então, eu visto o pastor Elias, o vereador Elias, para o pastor. Vejo. Ele sempre me cumprimenta, mas ele. Bonzinho, né? Entra correndo, sai correndo, quase não tem medo. Conversa a verdade que é amigo nosso dele. Ele se ajudou lá.
no gabinete de tomar um café com ele. Não, eu vou buscar o C lá. Eu falei, nem é conversa de político buscar ele. Conversa de político. Ih, pega um pouco pra mim. Pois bem, pessoal, eu vou agora abrir esse maracujá aqui, vamos ver como é que ele tá. Tá lá de fora, tá duro ainda, parece que ele tá de vez, vamos ver. Não tá de vez não, tá bom. Olha que bênção de Deus. Olha. Thank you.